Feriadão tá chegando, né, gente? Segunda-feira é feriado nacional, dia de finados, mas amanhã também não haverá expediente nos órgãos municipais, porque por conta do dia do servidor, que foi comemorado ontem, a prefeitura prorrogou, né, essa data, esse feriado, para amanhã, para poder emendar já com o final de semana. Então, os servidores terão um feriadão prolongado. E agora, gente, atenção, inclusive por conta disso, você que precisa do atendimento dos órgãos aí federais, né, como o INSS aqui em Três Lagoas, não haverá atendimento ao público amanhã, sexta-feira, viu? E as atividades só vão retornar na próxima terça-feira, dia 3 de novembro. Com a transferência do Dia do Servidor Público para sexta-feira, 30 de outubro, as agências do INSS, o Instituto Nacional do Seguro Social, vão ficar fechadas ao público na data, conforme um comunicado do governo federal. O Dia do Servidor Público foi na quarta-feira e praticamente todos os órgãos públicos decidiram transferir o ponto facultativo. O segurado que busca atendimento consegue fazer a maioria dos serviços à distância, por meio do aplicativo ou site Meu INSS, ou ainda pelo telefone 135, que funciona de segunda a sexta-feira, a partir das 7 horas da manhã até as 10 horas da noite. Em Três Lagoas, o atendimento ao público é realizado por meio de agendamento. Para isso, é necessário acessar o site do INSS ou ainda pelo telefone 135. Os segurados devem ficar atentos com as perícias médicas, que também deverão ser remarcadas. Outros órgãos públicos também vão fechar as portas, como a Receita Federal e a Justiça Federal. O setor administrativo da Polícia Federal, como a emissão de passaportes, nesse período também será suspenso. O Poder Executivo Municipal também decidiu transferir o feriado. E com isso, as secretarias estarão fechadas na sexta. O atendimento permanece apenas para os setores considerados de urgência, como saúde e segurança pública.